Tenente, como foi o carnaval? Olha, podemos traçar assim, por uma perspectiva geral, a exemplo de outras operações carnaval que teve em Tapes, que, na medida do possível, foi tranquila. O que eu vejo comentários de pessoas ali, inclusive elogiando o trabalho da segurança em geral, brigada e segurança privada, que foi satisfatório. Acho que conseguimos alcançar nosso objetivo, que é transmitir tranquilidade para as pessoas poderem se divertir. Teve casos de agressão, teve alguns pequenos delitos que a gente pôde analisar que não fugiu da normalidade de outros carnavais. Tá? Todos aqueles que foram agrediram, que foram autores de alguma agressão, foram identificados, foi feito o devido registro. As pessoas tiveram aquele atendimento rápido pela Brigada Militar, né? Tivemos com uma guarnição aí da Operação Golfinho trabalhando direto no evento, elas conseguiram dar uma resposta boa, rápida para as pessoas, né? Conseguimos dar um encaminhamento ou para a delegacia, que foi o caso de um jovem aí que não cedeu a revista da Brigada, teve que ser conduzido por desacato, resistência até a delegacia. Também quero agradecer pela delegada Fabiane, que deu um apoio para nós, deixou um servidor ali de sobreaviso na delegacia, que deu um atendimento muito rápido para nossas demandas. Né? Então, quero agradecer à Polícia Civil por esse apoio, sempre tem dado durante os carnavais, e esse carnaval não foi diferente. Então, a gente conseguiu dar um bom encaminhamento para as ocorrências, conseguimos chegar rápido no local, dentro da área do carnaval, nós estávamos com nossas equipes, e mais uma viatura para atendimento de ocorrências externas. Né? Então, no modo geral, acredito que alcançamos nossos objetivos. Então, fica meu agradecimento, em primeiro lugar, para a CITA, que agora estabeleceu uma parceria com nós, cedeu um espaço muito agradável, muito bom, muito fácil de trabalhar e que fica no entorno daqui... Bem no centro, onde está acontecendo o carnaval. E também a ConectSul, que disponibilizou mais uma vez as câmeras para monitoramento. Então, às vezes, a população que estava se divertindo ali, o cidadão que estava se divertindo, ele não estava observando o brigadiano, né? Mas ele tinha certeza que ele estava sendo observado. E que, né, se alguma coisa acontecesse no entorno... Tanto é que a segurança estava solicitando apoio para a brigada chegar junto ali numa briga, só que eles não sabiam, naquele momento a guarnição já estava deslocando, porque nós já estávamos visualizando pelas câmeras. Né? Então o pessoal da segurança pedia apoio para nós, né? A gente já estava indo, né? Mas a gente já estava observando o que estava acontecendo, já estava identificando quem eram os autores ali da briga ali, e já eram identificados ali pelas câmeras e conduzidos.